A pegar pistola, velho. Estão atirando. Estão atirando ainda, hein? Tenho pistola, tenho pistola só. Aí. Eu vou com a pistola aí. Aí, ali, ali. Eu vou com a pistola ali. Pistola só. Todo mundo, hein? Todo bot aí. E eu continuo com a pistolinha. E tem gente aqui, ó. Tem gente aqui. Tem gente aqui, algum canto. Eu não sei se é em cima ou se mostrou a pegada do lado. Tô atirando em mim. É put, velho. Aí a vida do cara, cadê o cara? Né? Roubei. Vem lá. Deixa os caras se matar. Deixa os caras se matar aí. Matei o Batman. Ah, foda-se. É verdade, né, velho? Esqueci disso. Acertei 100 na cabeça do cara. O cara tá tirando. Não. Ixi, cara. Ah, o cara tá vindo, não? Não dá, né, cara? Eu vou morrer, cara. O cara se rilou, meu, com essa arma. Olha.
Não.